Ah, pessoal, boa tarde. Essa planta aqui, ó, que eu tô aqui nas pedras. Essa planta aqui, ela é conhecida como cana do brejo. Você acha ela como cana do brejo, cana do macaco, cana da índia. Essa planta, você faz um chá dessa planta, e esse chá é muito bom. Ele é diurético, ele combate infecção nas vias urinárias. Ele bota para fora cálculo renal, né, quando ele tá lá no início. Essa planta é muito boa. Você pode pesquisar aí na internet a cana do brejo ou cana da índia, cana do macaco. E você vai ver que esse chá é muito bom. Você pega essa planta aqui, ó, um galho dela, certo? Um galho dela, e você corta esse galho junto com as folhas e coloca numa panela, um litro de água, bota para ferver. E coloca ela, deixa ela lá fervendo, né? Depois isso aí você consome natural ou consome gelado mesmo, ou morno, né? Quentinho. É muito bom, certo? Aí você vai perguntar, e o que é que tem a ver essa planta aí? Por que você está postando? É porque eu faço parte de um grupo aqui que o pessoal fica cobrando, rapaz, você não grava um vídeo, bota no grupo, você não fala nada, fala alguma coisa que preste. Aí eu tô postando aqui, viu? Uma informação boa, beleza? Bom dia.